palestra, internautas, público presente, senhores servidores dessa casa, membros da mesa, nobres vereadores, bom dia a todos. Dando início à nossa 29ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Jacareí do ano de 2015, solicito ao Rogério Timóteo, nosso secretário, que faça a verificação de presença dos vereadores. Vereadores presentes: Analino, Paulinho do Esporte, Edinho Guedes, Antonelli Marmo, Rose Gaspar, vereador Fernando da Ótica, Maurício Raca, Donizete Firpa, Valmir do Parque Meia Lua, Edgar Sasaki e vereador José Francisco. Todos se encontram presentes. Havendo quórum e sob a proteção de Deus, com o coração inteiramente voltado à pátria e à comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão. Peço a todos que, em pé, ouçamos a execução do hino nacional brasileiro e, em seguida, uma leitura do trecho da Bíblia, proferida pelo vereador José Francisco. Thank you.
Bom dia a todos. Salmos 37. Não se aborreça por causa dos homens maus, e não tenha inveja dos perversos, pois, como o capim, logo secarão, como a relva verde, logo murcharão. Confie no Senhor e faça o bem, assim você habitará na terra e desfrutará segurança. Deleite no Senhor e Ele atenderá os seus desejos do seu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e Ele agirá. Ele deixará claro como a alvorada que você é justo e como o sol do meio-dia que você é inocente. Descanse no Senhor e aguarde por Ele com paciência. Não se aborreça com o sucesso dos outros, nem com aqueles que maquinam o mal. Evite a ira e rejeite a fúria. Não se irrite, isso só leva ao mal. Pois os maus serão eliminados, mas os que esperam no Senhor receberão a terra por herança. Um pouco de tempo e os ímpios não mais existirão. Por mais que os procure, não serão encontrados. Mas os humildes receberão a terra por herança e desfrutarão pleno bem-estar. Em tempo, agradecer aqui a presença do Daniel, presidente da Associação de Moradores lá do Bandeira Branca. Seja bem-vindo, viu, Daniel? Passando, então, à fase da sessão ordinária, solicito a Rogério Timóteo que leia, então, as moções apresentadas para esta sessão. Moções de número 1879 e 1928, parabeniza a Conloja, Congregação das Lojas Maçônicas de Jacareí, pela realização do segundo em loja, Encontro das Lojas Maçônicas de Jacareí, ocorrido no dia 17 de setembro de 2015, autoria, vereadores Edgar Sasaki e Antonelli Marmo. Moção de número 1880, congratulo Major PM Júlio César Acioli Bastos, comandante do 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, pela iniciativa de manter e fomentar, em conjunto com a sua equipe, o Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência, PROERD. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moção de número 1881, congratula o Conselho Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência, por intermédio do cumprimento de sua presidente, a senhora Rosimeire Gomes de Freitas Santos, pelo brilhante evento em comemoração ao Dia Nacional da Luta da Pessoa com Deficiência. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Moções de número 1883 e 1884, moção de repúdio à EDP Bandeirantes Energia S.A. em Jacareí, pelo mau serviço prestado às comunidades dos bairros Pagador de Andrade e Campo Grande, por oportunidade da ocorrência de fortes chuvas que deixaram a região sem energia. Autoria, vereador Edinho Guedes. Moções de número 1886 e 1910, parabeniza os contadores de nosso município por oportunidade do transcurso da data que lhes é dedicada, 22 de setembro, Dia do Contador. Autoria, vereadores Edinho Guedes e Maurício Raca. Moção de número 1887. Registra o transcurso do Dia Nacional da Luta da Pessoa com Deficiência, 21 de setembro, autoria vereador Donizete Ferpa. Moções de número 1888
Em 1889, congratula o Conselho Municipal dos Direitos da Mulher e a Secretaria de Assistência Social pela 4ª Conferência Municipal de Políticas para Mulheres, realizada em 17 de setembro passado. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção de número 1897. Registro transcurso do Dia Nacional do Trânsito, 25 de setembro, e o transcurso do Dia Nacional dos Agentes de Trânsito, 23 de setembro, e cumprimenta os agentes fiscalizadores de trânsito do município de Jacareí. Autoria, vereadora Analino. Moção de número 1898. Registro transcurso do Dia da Secretária, 30 de setembro, e cumprimenta as secretárias de nossa cidade, em especial as que trabalham na Câmara Municipal de Jacareí, na Prefeitura Municipal de Jacareí, no Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Jacareí, no Instituto da Previdência do Município de Jacareí, na Fundação Cultural de Jacareí José Maria de Abreu e na Fundação Prolar de Jacareí. Autoria, vereadora Analino. Moções 1911 e 1920, parabeniza os radialistas de nossa cidade por ocasião da data que lhes é dedicada, 21 de setembro, Dia do Radialista. Autoria, vereadores Maurício Raca, Donizete Fepa e Rose Gaspar. Moção de número 1901, parabeniza pilotos do Jacareí Bicross Clube, Secretaria de Esporte e Recreação, pela conquista de medalhas na 6ª etapa do Campeonato Paulista de Bicross, realizada em Indaiatuba, São Paulo. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção de número 1902, parabeniza a equipe da Associação Master de Natação da Secretaria de Esporte e Recreação pela conquista de medalhas na 8ª etapa do Circuito Paulista de Maratonas Aquáticas, realizada na cidade de Rifaina, São Paulo. Autoria, vereadora Rose Gaspar. Moção de número 1905, registro transcurso do Dia Nacional do Surdo, 20 6 de setembro, requeremos ao excelentíssimo senhor, presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro do transcurso do Dia Nacional do Surdo, 26 de setembro. Na oportunidade, destacamos a passagem desta data que traz à tona a história de lutas e conquista das pessoas surdas, configurando-se como um momento de especial reflexão para que se promova a justa atenção a esta comunidade, sua acessibilidade e inclusão. Ao fim, respeitosamente requeremos a presidência desta casa sigam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção de número 1906, registro transcurso do Dia do Encanador, 27 de setembro. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória pelo transcurso do Dia do Encanador, 27 de setembro. Nem seja, consignamos nossos cumprimentos a todos os encanadores de Jacareí, profissionais responsáveis pela abertura dos caminhos que trazem a água ao conforto de nossos lares. Ao fim, respeitosamente requeremos a presidência desta casa que seja adotada as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua.
Moção de número 1907, registro do transcurso do dia do anunciante, 29 de setembro, autoria Valmir do Meia Lua. Moção de número 1909, parabeniza o Comitê das Águas de Jacareí por ter promovido o quarto mutirão de limpeza do Rio Paraíba do Sul, realizado na Prainha e em suas margens, na manhã do dia 20 de setembro do corrente, autoria vereador Edgar Sasaki. Moção de número 1912, congratula o padre Luiz Fernando Soares por sua visita ao Papa Francisco no Vaticano e parabeniza o sacerdote pelo excelente trabalho desenvolvido junto à comunidade, especialmente nos municípios de Jacareí, Santa Branca e São José dos Campos. Autoria, vereador Maurício Raca. Moção de número 1918, parabeniza os doutores coloridos pela inauguração da Casa da Alegria, situada no Jardim Califórnia, que servirá como suporte aos familiares dos doentes internados no Hospital São Francisco de Assis. Autoria, vereador Antonelli Marmo. Moção de número 1923, parabeniza o oftalmologista Dr. Fernando Pereira pelo excelente trabalho que vem realizando em nosso município. Requeremos ao excelentíssimo senhor, presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata do trabalho desta sessão o registro de nossos parabéns ao oftalmologista doutor Fernando Pereira pelo excelente trabalho que vem realizando em nosso município. Os atendimentos efetuados com excelência pelo especialista, notadamente as cirurgias de olhos realizada no Provisão, tem sido de grande importância para os cidadãos de Jacareí. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Moção de número 1924, parabeniza o jovem atleta Danilo Pauli Júnior, mais conhecido por Dan Dan, por ter conquistado recentemente o título de campeão estadual pela Federação Paulista de Tênis. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 1925, parabeniza a Escola Estadual Professora Olívia do Amaral Santos Canetieri pela apresentação do espetáculo teatral Entre o Céu e o Inferno, realizada no dia 21 de agosto do corrente. Autoria, vereador Valmir do Meia Lua. Requeremos ao excelentíssimo senhor, presidente desta casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos desta sessão o registro de nossos parabéns à Escola Estadual Professora Olívia do Amaral Santos Canetieri pela apresentação do espetáculo teatral Entre o Céu e o Inferno, realizada no dia 21 de agosto do corrente. Cumprimentamos os alunos, os professores e as idealizadoras Silvana Batista, Mariana Vaz e Marlene Silvério pelo belíssimo espetáculo. Foi feito esse registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Moção de número 1927, congratula
idealizadores e participantes da campanha Chama Segura, realizada em 19 de setembro do corrente, no Jardim Conquista, autoria vereador José Francisco. Moções de número 1929 e 1930, parabenizo os músicos Marcelo Naves e Danilo Cime e a Fundação Cultural de Jacareí, José Maria de Abreu, pela realização do primeiro Festival do Blues de Jacareí. Autoria, vereador Antonelli Marmo. Senhor presidente, não temos mais moções. Passamos então à leitura dos requerimentos. Solicito à vereadora Ana Lino que faça a leitura dos mesmos. Requerimento 1873. Ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior. Opa, isso aqui é para ler. O munícipe Martins. Esse, né, foi você que pediu, Fernando? 1873, a leitura. Ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, que seja oficiado ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas ostensivas nas proximidades da escola do SESI, na região dos Jardins, do Jardim Terras de Santa Helena e Terras de São João. Moradores, familiares dos alunos e munícipes em geral estão muito preocupados com o aumento dos assaltos, violência e tráfico de drogas na região. A falta de uma presença policial mais efetiva faz com que muitos delinquentes permaneçam à espreita nas proximidades para cometer delitos. As rondas policiais dão segurança aos munícipes, que agradecem pelo apoio da Polícia Militar no seu importante trabalho de prevenção. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior e antecipando agradecimento pela atenção dispensada. Autoria, vereador Fernando da Ótica. Requerimento 1876. Ao deputado estadual André do Prado, do PR, solicitando seu empenho junto ao governador do estado de São Paulo para que seja urgentemente realizada a pavimentação da área do estacionamento do conjunto habitacional Bosque das Mangueiras, CDHU Campo Grande, em Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Requerimento 1877. Ao deputado estadual André do Prado, do PR, solicitando seu empenho junto ao governador do estado de São Paulo, visando a agilização do processo de regularização dos imóveis do conjunto habitacional Bosque das Mangueiras, CDHU Campo Grande, em Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Requerimento 1882. Ao deputado estadual André do Prado, do PR, solicitando a apresentação de emenda parlamentar em favor do município de Jacareí, mais precisamente para aquisição de um aparelho de raio-x para a unidade básica de saúde do Parque Meia Lua. Autoria, vereador Edinho Guedes. Requerimento 1899. O munícipe Martins Januário Pereira dos Santos solicitou no dia 7/7/2012 a mudança da entrega da sua conta de energia do antigo endereço à Rua Paula Alves, 341, no bairro Pagador Andrade, CEP 12.334.490, para o endereço atual Rua Paulo Alves de Siqueira, 341, no mesmo bairro, no CEP 12.334.460. Já se passaram 3 anos dessa solicitação e as correspondências da EDP Bandeirante Energia destinadas ao senhor Martins continuam sendo enviadas ao antigo endereço, causando transtornos ao munícipe. Já foram feitas inúmeras reclamações junto à EDP, mas ao invés de resolver a situação, o atendimento da empresa sugere que o caso seja encaminhado à prefeitura.
Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia, solicitando atendimento ao pedido protocolado na empresa pelo munícipe senhor Martins Januário Pereira dos Santos, referente à sua mudança de endereço para correspondência. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da EDP Bandeirante Energia S.A. e antecipando agradecimento pela atenção dispensada. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A. solicitando a poda de um IP cujos galhos se encontram entrelaçados à rede elétrica na Rua dos Tagetes, em frente ao número 95 deste município. Destacamos que tal providência evitará risco de acidentes aos transeuntes. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária e antecipando agradecimentos pela atenção dispensada. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 1908. Requeremos ao excelentíssimo presidente desta casa que seja oficiado a EDP Bandeirante Energia S.A. solicitando a poda de árvores cujos galhos se encontram entrelaçados à rede elétrica na Avenida Diogo Fontes, no bairro Cidade Nova Jacareí, neste município. O atendimento desta solicitação se faz necessário para garantir a segurança dos moradores locais e das pessoas que transitam pelas imediações. Seguem fotos. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Bandeirante Energia S.A. e antecipando agradecimento pela atenção dispensada. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Requerimento 1915, ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando rondas ostensivas no Jardim Alvorada. Autoria, vereador Maurício Raca. Requerimento 1917, ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas na Praça dos Expedicionários e imediações, com o objetivo de coibir práticas criminosas, especialmente furtos e roubos, bem como tráfico e consumo de entorpecentes na região. Autoria, vereador Antonelli Marmon. Requerimento 1919. A JTU, Jacareí Transporte Urbano Limitada, solicitando a mudança do ponto final do Jardim Paraíba das linhas circulares 8 e 13. Autoria, vereador Donizete Ferpa. Presidente, não temos mais requerimentos. Solicito ainda, Ana, que você continue fazendo a leitura para a gente dos pedidos de informações. Pedido de informações 1875. Refere-se à liberação do estacionamento de veículos no período noturno em uma das margens da rua Dr. Lúcio Malta, centro. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, nós fizemos esse pedido de informação justamente porque a nossa preocupação é de que, principalmente no período noturno, em que você tem os bancos na Lúcio Malta, e as pessoas que querem, por exemplo, retirar o dinheiro do caixa eletrônico, ele não tem o estacionamento particular à noite, ele só tem de dia. Então, como não pode estacionar ali nas laterais ali da Lúcio Malta, as pessoas acabam levando seu carro aonde? Ou ali na Carlos Porto, na rua Carlos Porto, ou mesmo estacionando ali na Minsper, do lado do Mercadão. Aí se torna um alvo para os delinquentes, no caso. As pessoas podem ser assaltadas nesses locais. Então, com esse pedido de informação, a gente solicita a liberação dos estacionamentos ali sua moto no período, pelo menos, noturno. E também, por exemplo, que seja lá das 20 horas
até às 6 horas da manhã, por exemplo. 7 horas da manhã, né? Que o trânsito é mais tranquilo. Esse foi o nosso pedido de informação. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, eu gostaria também de justificar meu voto, votando favorável ao pedido de informação. Acho bastante pertinente essa alteração. Acho que a cidade tem alguns problemas sérios de mobilidade urbana e a gente entende a retirada da vaga de estacionamento para a fluidez do trânsito durante o dia. Porém, à noite, de fato, não existe justificativa, já que o trânsito é mais ameno e, de fato, muitos cidadãos acabam tendo a dificuldade aí de ter que encontrar a vaga. Então, que não só... Eu sei que o pedido de informação consta especificamente a Lúcio Malta, mas que outras ruas da cidade, por exemplo, a Barão de Jacareí, também possa ter essa flexibilidade no período noturno de estacionamento para as pessoas ao longo da rua. Eu voto favorável. Senhor presidente, com relação a esse pedido de informação, né, no período noturno, o que, que acontece? Ali nós temos uma situação, por exemplo, as pessoas que vão ao banco. As pessoas precisam ter um local para parar ali, é difícil sacar o dinheiro, né? A questão também dos portadores de necessidade especial. Enfim, então eu acho que esse é um pedido que tem a contribuir com o comerciante. E não é só ali, não. Tem vários pontos na cidade que poderia estar sendo estudado isso. Porque hoje o comerciante está sofrendo muito com a retirada dos estacionamentos. Porque antes, pelo menos, tinha a Zona Azul. Então, criava-se um estacionamento rotativo. Agora, hoje, não tem Zona Azul e não tem lugar para o consumidor parar. Então, o comerciante está sofrendo muito forte. Então, eu sou favorável ao pedido de informação. Presidente, eu só queria também fazer uma justificativa, sou favorável, até seria incoerente da minha parte, porque fiz o pedido já para o prefeito pessoalmente, fizemos com ofício, para, né, a gente entendeu mesmo que no centro, estreita, a rua não tem jeito mesmo, mas à noite nós fizemos o pedido oficialmente, pessoalmente para ele e com ofício também, então meu voto é favorável para o período noturno, não tem justificativa de não colocar, apesar que parece que não está muito bem formulado aqui a pergunta, porque não foi feita a leitura, né? Estacionamento para evitar que os correntistas, por que não liberar? Então parece que não vai ser liberado. Não, teria que perguntar, né, afirmando e pedir a liberação. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, só justificando, realmente, talvez acho que bacana a postura do vereador Edgar, mas talvez não seria como um pedido de informação, né? Um ofício, uma indicação. Nós fizemos aqui nessa casa uma indicação para o Poder Executivo pedindo a liberação noturna do estacionamento de algumas ruas. E nós sabemos mesmo, à noite é bem tranquilo o trânsito. A Leandro do Simalto vai facilitar as pessoas que vão até o banco, como em outras ruas também que tem um comércio à noite. Então, nós já pedimos e a diretoria de trânsito está em análise para poder estar organizando o trânsito e melhorando a vida aí dos munícipes, mas eu voto aí favorável e parabéns Edgar aí também. Senhor presidente, quero encaminhar o nosso voto favorável ao pedido de informação, mesmo ele, não, na minha opinião, não estando bem formulado, como disse a vereadora Ana Lino. No entanto, eu acho que é um assunto que a gente tem que discutir mais aqui. Nós, muitos de nós, já fizemos algum pedido de informação, alguma indicação, pedindo a flexibilização no estacionamento em algumas ruas da cidade. Eu me lembro que eu e o Paulinho, durante um tempo, já pedimos também a flexibilização do estacionamento na Avenida Santa Helena, ali no São João, de modo geral, porque nós entendemos que ali também não há necessidade de não ter o estacionamento proibido durante a noite. Por isso, nós vamos votar favorável, mas dizer também, já respondendo o pedido de informação, que a Secretaria de Infra, junto com o departamento responsável, já está fazendo estudo de diversas ruas na cidade para essa flexibilização do estacionamento à noite. Senhor presidente, querendo colaborar também, sou favorável também a esse pedido. E dizer que nós, da bancada, também já solicitamos pessoalmente
ao Departamento de Trânsito, ao governo, que seja liberado. Como a Rose falou, nós estivemos pessoalmente, junto com os diretores, na Avenida Santa Helena, para que ela também seja um horário mais flexível, após as 18 horas, sábado, domingo, feriado, que tem menos movimento. Então, já está em estudo para que seja liberado ali também na Padre Eugênio. Então, sou favorável a esse pedido de informação. Presidente, eu também gostaria de falar sobre esse pedido de informação. Esse pedido de informação do SASAC é um pedido ótimo para o povo, né? Porque nós precisamos de segurança. E a segurança é em primeiro lugar na nossa cidade de Jacareí. Inclusive, está faltando segurança na nossa cidade. Então, eu vou ser favorável e bem que todo mundo está estudando isso aí, então deve sair rápido, né? Porque todo está estudando, então tudo está com vontade de fazer a rua Lucivaldo. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, eu gostaria de fazer também a minha justificativa de voto, sendo favorável, até porque vemos que na parte da noite ali, diminui o fluxo de veículos, o movimento de pessoas ali na calçada, e devido a isso, facilita essa liberação do estacionamento. Então, o meu voto é favorável. Vereador Edgar, você percebeu como é fantástico um assunto de tamanha importância que você levantou aqui, mas é que todos têm consciência e conhecimento do problema que existe lá, do problema que existe em nossa cidade sobre o fato de o prefeito não fazer nada sobre mobilidade urbana. Então, tem que tomar algumas atitudes? Tem. Mas tem que ser revisto algumas atitudes, se está funcionando ou não. Esse fato que você levantou da Lúcio Malta, procede. Parabéns para você. E é legal, é gostoso que todos aqui, todos os vereadores concordam com isso. Só falta o nosso prefeito perceber que qualquer mudança sempre é salutar, é saudável, mas que pode ser adaptado. E à noite, com o problema de segurança que existe em nossa cidade hoje, é muito importante fazer a mudança, mesmo porque nós não temos câmeras de monitoramento na cidade. E qualquer pessoa que vai no banco lá, por exemplo, está sujeito a ser assaltado. Parabéns. É importante esse pedido seu. Meu voto é favorável. Eu quero deixar também o meu voto favorável ao pedido do vereador Edgar Sasaki e dizer o seguinte: o vereador ele fala por que não liberar o estacionamento em um dos lados da rua Doutor Lúcio Malta durante o período noturno. É uma questão muito importante, vereador. Você coloca aqui esse ponto de interrogação, por que não liberar durante a noite? Então, essa liberação, ela ajuda os munícipes, porque muitas pessoas vão à noite no banco, principalmente ali no meio, no Itaú mesmo, aquele local é meio perigoso à noite. E isso é muito importante. Foi falado aqui sobre ofícios também que foram enviados. Isso é importante e muito o que o vereador fez nessa manhã, esse pedido. Parabéns ao vereador, sou favorável, porque com certeza vai ser solucionado esse problema. Parabéns, vereador. Quero também parabenizar o vereador Edgar Sasaki pela iniciativa, porque a questão de extrema importância, Sasaki, né? A questão da segurança, estão passando, né? Essa violência. Então, está de parabéns, viu, Edgar? Meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1878. Refere-se às bases legais para a cobrança da complementação do IPTU resultante do recadastramento imobiliário. Autoria, vereador Edgar Sasaki. Senhor presidente, eu fiz esse pedido de informação justamente pelo seguinte. Existe o Código Tributário do município. E pelo código, nós entendemos que a prefeitura não poderia estar cobrando o mesmo imposto que é o IPTU duas vezes ao ano.
E outra, também a medição dessas residências da área construída, ela teria que ser feita através de funcionários e não através de imagens, de fotografias. Então, o meu questionamento é: qual o embasamento jurídico para realmente fazer essa cobrança? Que eu acho totalmente ilegal a cobrança. Meu voto é favorável. Vereador Edgar, é mais um ponto polêmico desse governo, mais uma lambança que o departamento jurídico da prefeitura fez com o nosso povo e com a nossa cidade. Mais uma vez. E eu estou verificando, estivemos conversando já a respeito até, você leu recentemente aqui sobre o código, se legalmente não pode ser cobrado duas vezes o IPTU no ano em exercício, por que fazer? Nós temos sim, vereador Fernando, nós da base de oposição, vereador Valmir, você, o Edinho, nós temos que estar, consultar, até eu tentei falar com o doutor José Luiz Berdinaz, que não consegui, mas nós temos que nos unir e, de acordo com a lei, se realmente não pode ser cobrado, que é mais uma lambança desse governo, que quer enfiar a mão no bolso do povo, só isso que ele quer, então nós temos que entrar com o processo. Nós temos que entrar no Ministério Público com o processo para impedir essa cobrança abusiva, que são dois impostos do mesmo imposto no mesmo ano. Não pode acontecer isso. Já não chega a lambança de cobrar o asfalto lá do Jardim Paraíso, do 1º de maio? É, só isso. Meu voto é favorável, é isso mesmo. Vamos nos unir nessa causa. Senhor presidente, eu quero, em concordância aqui com os colegas, o vereador Edgar, o Maurício, o Edinho, o pastor Rogério Timóteo, né? O Valmir do Meia Lua, enfim, a base da oposição. Eu vejo assim que isso aqui foi um novo IPTU, né? Como é que pode? De repente as pessoas recebem em suas casas a informação que tem que pagar um plus, tem que pagar a mais o IPTU. As pessoas, muitas famílias estão sofrendo hoje porque não conseguem pagar nem o IPTU atual. Tem que ir lá, negociar às vezes o atrasado, dividir inúmeras parcelas e ainda recebe um novo IPTU. Então, nós sabemos que a administração, ela está desajustada. E é natural que ela está querendo fazer o quê? Reforçar o caixa. Mas não é dessa forma, entendeu? Eu acredito que isso também está fora da lei, é inconstitucional. Então, eu sou favorável ao pedido de informação. Também gostaria de encaminhar meu voto favorável. Lembro-me, na época ainda da base, a surpresa de todos os vereadores que desconheciam essa cobrança, a forma com que ela foi feita. Fomos todos pegos de surpresa aí pela população reclamando. E, sem dúvida nenhuma, existem muitas dúvidas jurídicas. O pedido foi muito bem fundamentado, com base nos artigos do Código Tributário Municipal. Não existe justificativa para não se aprovar esse pedido. É um pedido muito bem fundamentado, com a citação de cada artigo do Código Tributário Municipal. E são respostas jurídicas que a Prefeitura deve à população. Ela cobrou de forma ilegal. Isso desrespeita o princípio da antecipação tributária prevista na Constituição Federal. Ela não pode alterar o valor do tributo e cobrar no mesmo ano. Isso, sem dúvida nenhuma, é ilegal. E a gente sabe que as pessoas inocentes, as pessoas que não têm conhecimento disso, vão pagar de boa fé e depois vão ter que entrar com processo para tentar a devolução desse dinheiro. E daí elas acabam sendo prejudicadas. Por isso, eu voto favorável, um pedido muito bem fundamentado juridicamente. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque desde quando eu estou na Câmara Municipal, eu nunca vi lançar dois IPTU no ano. Isso aí não poderia. Então, poderia fazer isso, mas cobrar no próximo ano em que vem, em 2016. Agora, o povo pagar dois IPTU no ano, isso aí eu acho que na cidade do Brasil inteiro, foi só em Jacareí mesmo que eu estou vendo fazer isso aí. Então, o meu voto é favorável esse pedido de informação do Edgar Sazaki. Meu voto também é favorável. Eu acho que é um pedido muito bem fundamentado pelo vereador Edgar Sazaki. Parabéns, Edgar.
Pedido de informação está em votação. Os vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1891. Refere-se ao compromisso firmado pela Prefeitura Municipal de Jacareí com a Associação dos Moradores do Bandeira Branca 1 para a construção de uma viela de ligação entre as ruas Rafael José Ribeiro e Luiz Gonzaga da Rosa Silva. Autoria, vereador Edinho Guedes. Justificando o voto, senhor presidente, obviamente eu, como autor, eu encaminho voto favorável, mas eu queria relembrar aí todos os vereadores que estavam lá no dia do anúncio lá da pavimentação das duas ruas, em especial até o vereador José Francisco, que também acompanhou essa luta, uma luta que eu também fiz aí há mais de 5 anos, e houve o compromisso público lá do então diretor de infraestrutura, do secretário de infraestrutura e depois do diretor de secretaria de governo, o Raimundo, que aquela rua, que aquela viela ia ser pavimentada com acessibilidade e tudo mais. Inclusive, fizemos a reunião na casa do Mário, que é o morador que cedeu a garagem lá, é do lado da viela, e infelizmente isso não foi cumprido e não tem mais nenhum indício de obra lá, e a população está reclamando realmente, cobrando essa palavra firmada e não cumprida. Então, gostaria de uma resposta formal do poder público com relação a esse descompromisso desta benfeitoria necessária para a comunidade do Bandeira Branca. Vereador Rogério Timóteo, o senhor também que é uma pessoa que sempre está envolvido com os problemas da comunidade, e o senhor até, em algumas ocasiões, o senhor votou com o governo, mas percebendo que lá só tem lambança, o senhor realmente tomou até uma atitude coerente, né? Uma atitude muito boa, uma postura boa, de ver que não tem jeito de estar ao lado de um governo tão incompetente. Que, inclusive, esse pedido de informação, já que o prefeito se compromete com uma comunidade de fazer isso ou aquilo, depois demora quantos anos? Não é, quer dizer, tem um provérbio que fala, Rogério, não é obrigado a prometer, mas é obrigado a cumprir o que promete. E se comprometeu a fazer uma viela, asfaltar uma rua, faça, não é, Rogério? Eu acho que é por aí, nós que somos da oposição, nós vamos sim, estar sim, juntos, unidos, para que o prefeito cumpra aquilo que a nossa cidade precisa. Dinheiro tem. Quase 1 bilhão que a prefeitura arrecada hoje por mês. Nossa per capita é maior que muitas cidades da região. Meu voto é favorável. Senhor presidente, quero deixar o meu voto favorável. E eu penso o seguinte, vereador Edinho Guedes, a partir do momento que tem uma promessa de que vai ser feita uma obra num determinado local, eu penso que tem que se cumprir. Agora, quando não há o cumprimento por parte daquele que prometeu, isso é inadmissível. Até porque as pessoas estão presas a uma promessa. Quando se faz uma eleição, se passa num bairro dizendo vai ser feito isso, reúne as pessoas, e ali demora um tempo e não é realizada aquela obra. E as pessoas ficam na espera. Obra eleitoreira, uma obra eleitoreira. É isso que nós não podemos aceitar. E como votar? Como dar um voto de confiança? Novamente, se tem uma obra eleitoreira que não foi cumprida, é aí que nós temos que pensar, porque isso é muito sério mesmo. Senhor presidente, olha a situação. Uma viela, gente. Estamos falando aqui, né, com relação ao compromisso da prefeitura para ajudar os munícipes na construção de uma viela. Uma cidade que arrecada, não é, Maurício? Quase 1 bilhão de reais por ano. Então, pera lá. Eu também tenho um caso assim, compromisso firmado do governo que ia pintar uma faixa de pedestre. Prometeram para mim que ia pintar uma faixa de pedestre no clube de campo. Até hoje eu estou esperando uma faixa de pedestre. Eu vou virar 3 anos de mandato aqui dentro dessa casa. Olha, gente, não é fácil. Nós temos um pessoal aqui agora do Jardim Paraíso reclamando da cobrança da pavimentação asfáltica de 2007, 2008. Já prescreveu. O governo quer cobrar depois de quase 10 anos.
está esfarelando o asfalto nos locais que o governo quer cobrar. Então, é lamentável. Eu sou favorável ao pedido de informação. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque eu acho que se tem a viela, tem que ser asfaltado, porque é segurança para aquele povo do Bandeira Branca 1. E já fizeram as ruas, não gostaria nada de fazer também a viela. Agora, ir com um caminhão lá e uma equipe de gente para fazer a viela. Por que que já não, quando foi fazer o resto das ruas, já não fez a viela? Então, está certo o pedido de informação. A gente tem que votar esse pedido de informação, porque está votando para o povo. E meu pedido de informação é favorável. Senhor presidente, gostaria de fazer minha colocação e a minha justificativa de voto, até porque é bastante coerente esse pedido. E eu tenho acompanhado aquela comunidade. Estive em reunião com o Márcio, com o engenheiro Pontes e o Tomás, há um mês atrás, sobre esse assunto. Eles colocaram que provavelmente, por volta do mês, finalzinho de outubro e novembro, deve estar fazendo lá essa obra. Só que, como o Tomás saiu, já é uma situação diferente. E eu estou marcando uma reunião com a Lucilene para a gente estar encaminhando também aí esse trabalho a ser realizado naquela viela. Então, essa é a informação que eu tenho, porque eu acompanho aquela comunidade e estive presente com o Márcio na Secretaria de Infra em reunião. E por esses dias nós teremos mais algumas informações e por isso, como é coerente o pedido, eu sou favorável. Senhor presidente, voto favorável porque nós que somos políticos, muitas vezes nós somos criticados, porque muitas vezes acontece isso. Se promete, se compromete e não se cumpre. Então, com isso, se perde a credibilidade. Então, se foi feito um compromisso entre os moradores da prefeitura, eu acho que a prefeitura tem que cumprir com o seu compromisso, no caso. Por isso que o meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1892. Refere-se ao não cumprimento da Lei 4461/2001 pelas instituições financeiras e bancárias, estabelecimentos comerciais e industriais, em relação ao horário e o local de estacionamento de veículos de transportes de valores para carga e descarga nas vias públicas de Jacareí. Autoria, vereador Edinho Guedes. Senhor presidente, gostaria de justificar o voto, até solidarizar com Vossa Senhoria, que também foi autor, conjunto com uma alteração que fizemos à lei do carro forte. Essa lei está em vigor desde 2001, foi aprimorada em 2007 por um projeto de minha autoria que tornou ela aplicável. Infelizmente, a gente não tem tido a efetividade dessa lei por falta de fiscalização da própria prefeitura. O último levantamento que eu fiz, através de um ofício para a Secretaria de Planejamento, todas as agências de banco lá que ainda não tem o estacionamento na Lúcio Malta já tinham recebido a primeira multa de R$5.000 e a segunda multa de R$10.000. Porém, a penalidade de suspensão da licença de funcionamento, a prefeitura hesita em aplicar, o que para mim, na minha opinião, seria, já que está previsto em lei, uma penalidade justa, já que essas agências bancárias continuam usando os pedestres de Jacareí como escudos humanos para proteger o dinheiro que entra no banco. Nós já tivemos uma passagem aqui em 2001 de mortes, né, no assalto lá no Pão de Açúcar, e eu acho que a gente não precisa repetir isso, é só aplicar a lei que já está aí. Nós fizemos, inclusive, uma alteração nessa lei, ampliando aí o horário noturno para carga e descarga. Então, voto favorável, a gente precisa fazer efetivar essa lei. Inclusive, eu acho que eu vou fazer um pedido de informação. Ah, desculpa, Rogério. Pode? Inclusive, não pode, Rogério, acho que eu vou ter que fazer um pedido de informação em cima desse pedido de informação aqui do vereador Edinho. Por que que a legislação, o prefeito faz se cumprir quando se trata de pessoas mais simples? Quando se trata de bancários, grandes bancários, a coisa não acontece. É interessante, quando o pessoal é mais simples,
fiscal, tem, cobra indevidamente, como está aqui cobrando o pessoal do Jardim Paraíso. Parabéns por vocês estarem aqui. Agora que tem que devolver o dinheiro, sim. Mas quando se trata de bancários, grandes empresários, a legislação não funciona. Agora, quando se trata de pessoas mais simples, aí funciona. Então, tem sim, seu prefeito, fiscalizar mais os grandes. Como o vereador Edinho falou aqui, as mortes que aconteceram no Pão de Açúcar naquela ocasião. Tem sim que tem que ter uma legislação específica, porque é muito dinheiro e o carro forte traz bandidos, atrai bandidos. Já que aqui nós não temos, é claro, câmeras de segurança, que tem que ser instalado, seu prefeito, é isso, para proteger melhor o nosso povo. Faz cumprir a lei, tá bom, prefeito? Para qualquer um. Vereador Edinho Guedes, recentemente, sábado, isso é quase todos os sábados acontece, do carro forte estar ali na Doutor Lúcio Malta, e tem um fluxo de pessoas ali, que é uma situação muito séria, é a situação que acontece, e o carro forte ali descarregando, pegando dinheiro, uma situação complicada, as pessoas correndo risco. Agora, o que deixa um ponto de interrogação é, se sanciona uma lei, o porquê sancionar? E quem sanciona é o Poder Executivo. O Legislativo vota, o Executivo sanciona. Se sancionou a lei, tem que fiscalizar. Tem que ter fiscais para chegar e aplicar a multa. Agora, não aplica, morre uma pessoa, que é o culpado? Uma vida não vai voltar mais. Não tem como retornar a vida a um familiar que perdeu alguém. Então, temos que fiscalizar, porque é um absurdo. Não tem como aceitar uma situação dessa. Sou favorável, vereador. Vereador Edinho, olha que interessante. Foi agora, essa semana, um carro forte parado em frente a uma loja, na Avenida Doutor Lúcio Malta, e um trânsito violento, atrapalhando o trânsito, além de expor as pessoas a serem participantes, de repente, de uma tragédia, tá? Porque coloca a população em segurança, né? A população fica insegura, ainda atrapalha o trânsito. Então, olha, a gente faz uma força tremenda para aprovar o projeto nessa casa e o projeto não é viabilizado. Então é difícil, gente, olha, não é fácil. É por isso que a gente fala da ingerência da administração. Agora, como bem disse os vereadores da oposição aqui, quando vai cobrar do pequenino, aí faz aquela pressão, né? E geralmente as pessoas mais humildes, né, são pessoas que às vezes falam, não conseguem nem dormir à noite por conta de uma cobrança, e aí logo vão lá e pagam. E depois tem que ficar lutando para receber de volta o pagamento que fez indevido. É incrível, gente. Presidente, também gostaria de falar sobre esse tipo de informação. Se existe o projeto do vereador Edinho e o prefeito já sancionou a lei, então está faltando fiscalização na cidade de Jacareí. Então tem que fiscalizar. Nós temos fiscal, nós temos marronzinho para fazer isso. Não precisava vir para a sessão de câmara isso aí, porque eles estão na rua é para isso, e ganha da população. Espero que não venha mais esse pedido de informação e a fiscalização tome a providência quanto mais rápido. Então, meu voto é favorável. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informações 1894. Desde 2011, enviei vários ofícios ao secretário de Meio Ambiente, por favor, solicitando... Presidente, por favor. Por favor, eu gostaria de retirar, porque já retiraram a árvore. Por favor. Graças a Deus, retiraram a árvore essa semana. Graças a Deus. Então, eu estou retirando o pedido de informação. Pedido de informações 1896.
Temos recebido diversas reclamações por parte de munícipes, relatando que há meses procuram atendimento com médico geriatra no SIM, Sistema Integrado de Medicina de Jacareí, onde sempre são informados de que não existe uma previsão de quando este profissional voltará a atender. Com isto, estes idosos vêm encontrando grandes dificuldades e vão procurar atendimento junto aos médicos clínicos das UBSs, das unidades de saúde e das UPAs. Médicos esses que não podem prescrever as receitas médicas por não serem especialistas em geriatria. Destacamos um relato feito pela munícipe Mari Almeida, cuja mãe idosa é portadora de mal de Alzheimer. Após ter sido atendida pelo médico geriatra do SIM, iniciou um tratamento com medicamento que não pode ser interrompido, por se tratar de remédio controlado. Ela possuía uma consulta marcada para 18/9/2015, mas recebeu uma ligação para desmarcar essa consulta, pois não haveria médico especialista disponível nesta data, e que ligaria novamente para agendar nova consulta quando da disponibilidade deste profissional. A senhora já está sem os remédios e a sua irmã foi ao SIM, onde foi orientada a procurar um posto de saúde, onde o médico clínico poderia prescrever a receita. Chegando lá, teve a informação que somente um geriatra poderia fazer isto. Diante da situação desta senhora e de tantos outros idosos que estão passando por dificuldades devido à falta de médico geriatra, por não poderem interromper seus tratamentos, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito o seguinte pedido de informações: qual a previsão para a contratação de um médico geriatra para atendimento do SIM? Qual a orientação da Prefeitura através da Secretaria de Saúde para os pacientes idosos que fazem uso de medicamentos controlados e que não podem interromper seus tratamentos? Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedido de informação está em votação. Vereador, que se forem contrários, se manifestem. Pedido já está em votação. Vereadores, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Tudo bem, senhor presidente, tudo bem. Tudo bem. Tudo bem, senhor presidente. Pedido de informações 1913. Refere-se à suspensão de atividades pelo menos uma vez ao mês nas creches do município. Autoria, vereador Maurício Raca. É interessante. Até fiz um comparativo que eu coloquei também na rede social e que para que as pessoas tenham conhecimento de que forma que o prefeito gasta o nosso dinheiro. Gastou 200 mil reais com os balõezinhos e gastou 200 mil reais construindo uma creche dentro de Elvira. O que é melhor, construir uma creche dentro de Elvira ou o balãozinho ficou 10 minutos e sumiu? A creche vai atender as famílias, as mães que precisam trabalhar e... É muito importante investir mais em creche. Só que eu tenho conhecimento de muitas mães que trabalham fora e que pelo menos uma vez por mês diz que a criança não vai funcionar a creche. Aí a mãe tem que pagar alguém para ficar com essa criança e muitas mães não têm essa condição. E eu quero então saber por quê que as atividades, pelo menos é mais de uma vez por mês, não tem atividade na creche. Como é o caso, por exemplo, que eu já denunciei, no mês de dezembro não tem creche também. Só que as mães trabalham no mês de dezembro, mês de janeiro, e aí vai. Ela tem que deixar os filhos na creche, não é verdade? Estou falando assim pelas mães aqui do Jardim Paraíso, parabéns por estarem aqui hoje. Mas é isso aí, nós temos que defender os direitos das crianças e das mães que precisam trabalhar. Mesmo porque hoje o emprego está muito difícil, e se uma mãe faltar ao serviço, o que vai acontecer? Demissão. E daí? O que o prefeito vai fazer para essa família depois? Então, eu quero saber por que as atividades não estão em plena atividade, as creches da nossa cidade. Obrigado. Senhor presidente,
queria encaminhar o voto contrário e, ao mesmo tempo, explicar por quê. Todas as EMEIs, EMEFs e creches do município têm reunião mensal para discussão do projeto político da escola e os planejamentos diversos delas. Isso é deliberado e comunicado a todos os pais no início do ano, porque não tem como as escolas, creches e EMEFs não terem esse planejamento. Elas se planejam para estar melhor, preparadas para atender toda a comunidade. Acho que os pais que têm essa reclamação têm que levar essa demanda no início do ano, porque senão fica difícil. As escolas precisam ter um dia de planejamento para se preparar e atender melhor a demanda, porque os professores, os coordenadores, então aproveitar e mandar um abraço para vocês e dizer o seguinte: aqueles que têm problema têm que levar isso para os conselhos das creches, EMEFs e EMEIs. Todas as creches, EMEIs e EMEFs têm conselhos escolares. Todas as nossas. Por isso, eu estou respondendo o pedido de informação. Senhor presidente, gostaria de encaminhar meu voto favorável. Eu acho importante que as creches funcionem, tenham seus conselhos, mas acho importante também o posicionamento oficial da Secretaria de Educação com relação a essa denúncia, que é preocupante, feita aí ao vereador, e que nós, enquanto fiscalizadores da população, temos direito de saber. Que existem os conselhos, a gente sabe, mas também existem gestões diferentes em cada conselho, cada localidade, cada bairro tem gestores diferentes que podem ter posicionamentos diferentes também. Então, acho importante que, se está funcionando tudo como um relógio, que venha essa informação para que a gente possa conhecer. Mas, se não tiver, quantas foram as vezes de sabermos que o pedido de informação gerava dentro da prefeitura, às vezes, a constatação de um problema que nem a prefeitura sabia? Então, que a gente possa, então, encaminhar esse pedido e saber o que está acontecendo, se é, de fato, essa paralisação para a reunião de planejamento ou se tem um outro motivo, né, dessa paralisação, porque, de fato, as mães não podem pagar por isso. Senhor presidente, eu gostaria de fazer minha colocação. Tendo em vista que a nova vereadora Rose já deu as informações e eu tenho acompanhado também essa reunião que acontece todos os meses nas escolas, é o plano político-pedagógico que tem necessidade de os professores estarem passando e fazendo uma avaliação, se preparando. E, por isso, o meu voto é contrário. Senhor presidente, eu também quero colocar aqui o meu voto favorável, tá? Caminhar meu voto favorável, Maurício. E também deixar registrado o seguinte: já que nós estamos falando de creche, a falta de vaga para as mães colocar as crianças na creche. Vereador, o pedido, entendeu, de informação, ainda que então pertinente, o senhor tem que falar então o motivo, senão o senhor vai fazer um discurso. Então, o que acontece? É uma falta de com relação à vaga, o senhor tem que fazer um pedido específico para a vaga. E aí elas sofrem também com um dia, tá, que a creche não funciona. Quer dizer, então, quem tem criança na creche, né? Mas fica registrado aqui. Senhor presidente, até peço, né? Mas é pertinente isso. Está faltando vaga, viu, presidente? Né? Faltando muita vaga na creche, tudo viu? Tudo bem, aí eu concordo. Até o senhor, como faz parte do governo, tudo, até peço para o senhor, né, dar uma força lá, porque não está fácil, não, viu? Tá, presidente, favorável ao pedido de informação. Presidente, também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque realmente falta creche na cidade e também hoje tem feito vários ofícios. Mas, vereador, o pedido de informação não tem a ver com vaga em creche. Nós estamos falando então, do pedido para... Vou falar o contrário. As mães vêm no meu gabinete pedindo que faça algum requerimento sobre isso aí. Então, o meu voto é favorável. Só cumprimentando aqui, vereador. Presidente, só em relação à falta de creche, nós sabemos que em várias cidades não é só... Jacareí, no Brasil, tem um déficit bastante de vagas, mas o governo tem trabalhado. O ano passado inaugurou, como o próprio Maurício disse, a creche de São João, foram mais 100 vagas. O Morro do Cristo, aqui na cidade de Jardim, são mais 200 vagas. Então, ao longo aí de 2, 3 anos... Senhor presidente, então, senhor presidente, senhor presidente, pela ordem. Ó, senhor presidente. Se eu não pude falar... Não, pela ordem, tá certo, tá certo. Tem que pôr ordem na casa, senão não dá. Ele tá falando lá, defendendo o governo. Tem que falar pra ele que não pode pular negócio de creche também. Vamos, eu acho que a gente precisa ter respeito. Eu respeitei você, ele não respeitou... Temos que ter respeito aqui, é o seguinte. A pergunta, ela é muito objetiva. O vereador pergunta se procede a informação de que uma vez por mês, né, a creche, ela é fechada e por quê? A resposta foi muito clara aqui. Primeiro,
não é uma vez por mês. Ela acontece 6 vezes durante o ano para um trabalho de formação e de planejamento que acontece nas EMEFs, nas EMEIs e também nas creches. E todas as mães deveriam saber disso, porque elas levam as crianças na creche e deveriam ter conhecimento disso. E os conselhos têm sim responsabilidade, porque isso é um procedimento normal. Tá certo? Isso é um procedimento normal, nada impede. Agora, qualquer vereador aqui, se alguém disser para mim que foi na creche e foi impedido de ter essa informação, aí sim eu vou concordar com esse pedido de informação. Agora, um pedido de informação para mim vazio, sem motivo nenhum, que o vereador sequer teve o trabalho de falar com a diretora da creche para saber se procede ou não a informação e transformar isso aqui num documento para ficar aqui fazendo crítica de vaga em creche. Que tem falta de vaga em creche, todo mundo já sabe. Vamos lutar, mas não é através de um pedido de informação que a gente vai resolver o problema de vaga em creche, tá certo? Ó, pedido de informação. E outra coisa também que eu gostaria de pedir para todos, independente de ser do governo e ser contra o governo, que se ativessem a responder sim ou não e por que são contrários ou a favor do pedido de informação. É só isso que tem que falar. Não precisa fazer discurso vazio, puxar assuntos que não, às vezes não tem nem relação. Porque daí é um desrespeito com quem está assistindo, com quem está aqui presente. Vamos ser objetivos nas nossas respostas. Porque aí a gente ganha tempo e mostra que somos inteligentes o suficiente para saber o que estamos discutindo. Tá certo? Eu quero deixar o meu voto favorável ao pedido de informação. Até porque o pedido ele é pertinente, sim. Porque existem pessoas que estão questionando que uma vez por mês... as suas crianças não podem ir à creche e por motivos, tem pessoas que não têm condição de pagar um particular aquele dia, elas trabalham e por elas trabalharem, elas querem saber se tem ou não tem o problema, o que acontece. Então, responder não tem nenhum problema, responder. Quero deixar aqui, senhor presidente, com todo respeito à vossa senhoria, quero deixar aqui o seguinte, quando é da base de oposição, falaram, impediu. Agora era do governo, ninguém pediu. É isso que eu queria me dirigir ao presidente. Então, por isso que eu falei, tem que ser até o tema, mas é que o Antonelli Marmo, que é da base do governo, falou, ninguém impediu ele de falar. Então, eu peço aí que o presidente venha por ordem na casa, para que a casa tenha harmonia, porque é isso que a casa tem que ter através do nosso presidente. Eu peço desculpa, nesse momento eu acabei me distraindo para buscar o pedido de informação. Foi uma falha minha e eu reconheço e procuro, né, ser coerente com todos. Meu presidente, quero também justificar aqui o contrário, voto pela resposta que foi dada. Procede o fato referido? Sim. Em caso positivo, por qual motivo? O fato referido até mais ou menos, né? Porque são 6 vezes ao ano, não é uma vez ao mês, como até o pastor Rogério repetiu, depois até que o presidente falou, 6 vezes. É claro que isso atrapalha a vida e das pessoas, mas qual o motivo? É de atualização, de planejamento, que todo, se não faz planejamento, a prefeitura, o particular faz planejamento. Mas a prefeitura não faz planejamento para nada, não sei o quê, vai dando... Não, tem planejamento. Agora, essa sugestão que a vereadora Rose Gaspar falou, bem legal. Fala já isso agora durante o ano, para planejar, vamos pensar o que fazer para ter o planejamento e não atrapalhar, porque eu sei que é duro. Onde você vai deixar 6 vezes? Mas são 6 vezes que você tem que procurar alguém para deixar essa criança. Então, é menos do que um ano, mas são 6 vezes. Então, meu voto é contrário, porque foi dada a resposta do que foi perguntado aqui. Então, meu voto é o contrário. Pedido de informação está em votação. Os vereadores que forem contrários se manifestem. 6 contrários, 1 desempate, contrário. Próximo. Pedido de informações 19/21. Considerando que a população de Jacareí está recebendo cobrança de contribuição de melhoria relativas à pavimentação de vias públicas de muitos bairros do município, tais como 1º de Maio, Parque dos Príncipes, Cidade Salvador, Jardim Paraíso, entre outros. Considerando que a pavimentação de muitas dessas vias, que são objeto de cobrança, de contribuição de melhoria, tem sido motivo de reivindicação por parte da população... Não, pulou.
Pulou. Ana, é que você pulou um outro meu. Pulei? Pulou. Qual? Pulou. É o 1914. Seria agora. Ah, tá certo. Então vou voltar. Tá bom. Desculpa. Isso. É, pedido de informações 1914. Refere-se ao início das obras de pavimentação da Rua Diogo Fontes e dos Migrantes. Autoria, vereador Maurício Raca. Eu quero até explicar, eu sempre gosto de explicar para quem nos assiste, e hoje nós temos aqui visitas, né, amigos lá do Jardim Paraíso, e só para poder explicar o que é o pedido de informação, é que é uma das ferramentas do vereador, porque nós atendemos pessoas com todo tipo de problemas, né? E questionamentos também. Quando eu fiz o pedido de informação por que que a creche ficava fechada, é porque mães vieram me procurar e eu tenho que dar resposta a elas. Olha, por isso, foi rejeitado aqui, como vocês viram, não custa nada falar. Por escrito, colocar tá voltando, por escrito. Vereador, o senhor está voltando no assunto anterior, mas, que já passou. Um pedido de informação. Esse pedido aqui, que está aqui comigo, é porque começou, depois de muitos anos, o asfalto ali da avenida... Não, José Teodoro ali, que sai do Maria Amélia. E o mesmo dinheiro seria para asfaltar o Diogo Fontes e a Avenida Migrantes. As pessoas do Parque Meia Lua, as pessoas querem saber. Então, a ferramenta de trabalho do vereador para informar a população. É isso que é importante vocês saibam, que nós não temos porta aberta no governo. A nossa ferramenta é isso aqui. Senhor presidente, Maurício, olha, é interessante, né? A gente aprovou isso aqui nessa casa, a verba, né? 13 milhões para fazer o quê? Para fazer a pavimentação da Diogo Fontes, da Avenida dos Migrantes, no Parque Meia Lua, como foi citado aqui, José Teodoro, lá no Maria Amélia, que liga ali a rodovia Nilo Márcio. Então, nós, como vereadores, nós fizemos o nosso papel. Nós aprovamos a verba, tá? Agora, o que está faltando é o quê? Vontade política por parte do executivo, por parte do prefeito. Quantos anos, exatamente, quantos anos fazem isso? Gente, se a gente for lá na Diogo Fontes, lá tem um córrego lá que é esgoto céu aberto, as pessoas não conseguem almoçar em dia de calor, não conseguem jantar, rato, barata. Tem até um carteiro que machucou a mão lá e perdeu o dedo com a infecção. Então, gente, olha, poxa vida, senhor prefeito, vamos tomar um pouquinho mais de amor aqui pela cidade. Não dá, não dá, viu? Olha, sinceridade, é duro, a população está sofrendo. Então, o meu voto ao pedido de informação é favorável. Senhor presidente, colaborando também com o pedido de informação, deixar meu voto favorável aqui nesse pedido de informação, só que dizer que nós aprovamos sim a verba para Diogo Fontes, do Imigrantes do Parque Meia Lua e também do José Teodoro de Siqueira. E já estão trabalhando no José Teodoro de Siqueira, vão começar na Imigrantes agora, e sou favorável para ver quando que vai começar essa obra da Diogo Fontes. Mas que já está trabalhando nas outras duas avenidas, a José Teodoro de Siqueira já começou, na Imigrantes vai começar agora, e esperamos que a Diogo Fontes também já se inclua nesse montante, que faz parte da verba que nós aprovamos aqui nessa Câmara por unanimidade de todos os vereadores. Sou favorável. Por favor, presidente. Já começou a José Siqueira Teodoro, e aí vai, segundo a Prefeitura, vai começar também a Avenida dos Migrantes, onde eu moro perto lá, o povo não vê a hora que chega lá, porque faz muito tempo que está lá, para começar. E a Diogo Fontes também, tive a semana lá sobre umas árvores lá, também vai fazer. Então, eu vou votar favorável, mas espero que faça logo, que o povo precisa disso aí. Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Agora sim, pedido de informações 1921. Considerando que a população de Jacareí está recebendo cobrança de contribuição de melhoria
relativas à pavimentação de vias públicas de muitos bairros, tais como 1º de Maio, Parque dos Príncipes, Cidade Salvador, Jardim Paraíso, entre outros. Considerando que a pavimentação de muitas dessas vias, que são objeto de cobrança de contribuição de melhoria, tem sido motivo de reivindicação por parte da população, haja vista as queixas acerca da espessura muito fina do asfalto colocado, que acaba quebrando em pouco tempo de tráfego. Considerando que há muitas vias para as quais a população cobra a devida pavimentação, posto que estão cheias de buracos e que muitas vezes demoram anos para receber o serviço de operação tapa-buracos da Prefeitura. Considerando o alto índice de cobrança realizado pela Prefeitura Municipal de Jacareí, fora do prazo, em especial a do Jardim Paraíso, cuja pavimentação ocorreu há muito tempo. Considerando que os moradores do Jardim Paraíso estão indignados com a cobrança efetuada pela Prefeitura, e considerando que a população de Jacareí, por nosso intermédio, deseja obter informações acerca dos esclarecimentos adiante apontados, requeremos ao excelentíssimo presidente dessa casa que seja encaminhado ao senhor prefeito de Jacareí. Qual o valor arrecadado pela Prefeitura de Jacareí nas cobranças de contribuição de melhoria de pavimentação das vias públicas de Jacareí? Informar valor por bairro e suas referidas vias. Especialmente no caso da pavimentação do Jardim Paraíso. Quando foi seu início? Quando foi seu término? Qual o valor que os moradores pagaram até presente data? Qual o valor arrecadado pela Prefeitura relativo às cobranças canceladas? Quanto aos moradores dos bairros, onde foi cancelada a cobrança de contribuição de melhoria, os munícipes receberão o seu dinheiro de volta? Qual o prazo para a Prefeitura fazer a devolução do dinheiro? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, esse pedido de informação eu protocolei aqui nessa casa. Eu quero estender aqui o pedido de informação também à colaboração e a nossa ida, o vereador Edgar Sazaki, o vereador Valmir do Parque Meia Lua, estivemos lá no Jardim Paraíso e nós entendemos que a cobrança dessa pavimentação ela está totalmente desconforme com a Constituição, com a lei. Porque, primeiro, o edital das obras teria que ser colocado antes de começar as obras e foi colocado muito depois o edital das obras, tá? E sem contar que já faz mais de 5 anos. Então, essa pavimentação, com certeza absoluta, já prescreveu. Então, eu não estou entendendo por que que a prefeitura agora está querendo cobrar desses munícipes uma pavimentação de tanto tempo atrás e que, por sinal, se encontra hoje numa situação delicada, porque está tudo esfarelando o asfalto, tá? Então, a gente quer saber o quê? Qual foi o valor arrecadado dessas cobranças, tá? E queremos saber também qual vai ser a reação deste governo em fazer o quê? Em abrir mão dessas cobranças ilegal. Então, eu sou favorável ao pedido de informação. Senhor presidente, Fernando, parabéns pelo pedido. Embora eu não tenha ido com os demais vereadores, companheiros nossos, né? Mas eu tenho ido e conversado com muitas pessoas com o mesmo problema. E esse pedido veio realmente de encontro com aquilo que nós esperamos, que... Graças a Deus, eu quero dizer graças a Deus, porque a cobrança até é legal. Mas, no meu ver, chega a ser imoral do prefeito asfaltar alguns bairros simples e cobrar. Porque já pagamos muito impostos. Pagamos muito. E poderia não cobrar com os impostos arrecadados que o prefeito já tem. Ele só é o administrador do nosso dinheiro, só isso. Mas, então, graças a Deus, a lambança que eles fizeram não pode ser cobrado. E já que foi cobrado... tem sim a obrigação de devolver o dinheiro. E vai devolver, é lógico. Não tem como não devolver. Graças a Deus fizeram mais uma lambança que beneficiou a nossa população. Parabéns, senhor prefeito, pela lambança. Seu voto é favorável. Eu também gostaria de votar favorável ao pedido e me solidarizar aí com os moradores que estão prestigiando com a sua presença.
Mas eu queria discordar de dois pontos colocados aqui. Primeiro, que eu discordo que seja legal. Na minha opinião, é ilegal e imoral. Então, não é legal, porque o Código Tributário Nacional estabelece 5 anos, a partir do momento que existe o fato gerador de um tributo, para ser cobrado. O fato gerador da contribuição de melhoria é o ato que melhora a realização da obra. E essa obra já passou 5 anos. Então, já está prescrito. É ilegal a cobrança dessa contribuição de melhoria. E o que a gente vê é a novela se repetindo, que foi o que foi feito na taxa de lixo em 2013. Foi cobrada a taxa de lixo de 98 e 99. Eu fui contrário, questionei isso. Chegou na virada do ano, a prefeitura reconheceu que estava prescrito. Então, é a mesma atitude. Só que a população de boa fé que vai lá e paga, não tem seu dinheiro de volta, e muitos nem sabem que tem esse direito, tem que pagar advogado e acaba não compensando fazer isso. Então, acho que é um ato de má fé e a população está sendo vítima desta lambança. Eu sou favorável. Vereador Edinho Guedes, agora imagina quantas pessoas que pagaram essa taxa e por elas não terem um conhecimento. Isso é muito ruim. Agora, o interessante é quando tem pessoas de olho, como aparece a jovem ali falando, ó, estou de olho. Isso que é interessante. Tem pessoas que estão de olho no que está acontecendo, ninguém mais está se colocando à parte da política, as pessoas estão se envolvendo na política, e o outro fala, queremos justiça, igualdade para todos, a outra fala, cobrança indevida nas ruas, do Jardim Paraíso, queremos o dinheiro de volta, o povo tem que cobrar mesmo, esse é o direito. A pessoa tem que cobrar, ela não pode aceitar o que é errado, e eles estão com toda a razão. Sou favorável ao pedido de informação aqui do vereador Fernando Ramos. Senhor presidente, eu gostaria de... gostaria também de falar o seguinte... Da mesma maneira que foi cobrado 1º de maio para Cidade de Salvador, Parque dos Príncipes, Paraíso, esse pessoal também foi cobrado. Foi injusto. O pior é o seguinte, que esses moradores que estão aqui hoje na galeria, eles pagaram uma boa parte. Esse é o grande problema. Então, Fernando, você questionando a questão da destinação desses recursos que os moradores já pagaram, é super importante nós estarmos sabendo. Porque tem moradores ali que praticamente já quitaram. Tá? Essa é uma preocupação nossa no caso. Tá? E uma outra coisa, tá? Como o vereador Edinho falou, tá? Está prescrito. No pedido de informação que nós fizemos esse ano, sobre o Jardim Paraíso, tá? O término do asfaltamento foi em 2007 e a cobrança foi no início de 2014. 7 anos. Então, está prescrito no caso. Meu voto é favorável. Presidente, eu também gostaria. Presidente, eu também gostaria de falar sobre esse pedido de informação, porque desde que o prefeito não fez uma reunião com o povo antes, e o povo não assinou 60% para pagar o asfalto, e mandou essa cobrança depois de 5 anos, quer dizer que estão errado cobrar. Espero que a prefeitura faça igual o 1º de maio. Não cobre do pessoal do Jardim Paraíso essas ruas e também devolva o dinheiro que pagaram. E aí é justo para quem? Fica bom para o povo do Jardim Paraíso e também para o prefeito e também para a administração da cidade e também para os vereadores daqui da Câmara Municipal. Então, meu voto é favorável. Senhor presidente, quero encaminhar meu voto favorável ao pedido de informação, pedir desculpas aos moradores do Jardim Paraíso. No entanto, eu estou falando aqui com o secretário de governo. Essa cobrança, ela será cancelada e para aqueles que pagaram, o dinheiro será devolvido. Eu me coloco à disposição de vocês, o Almir, meu chefe de gabinete, vai estar aí, pegar o telefone de vocês, a gente faz uma reunião e vê como esse dinheiro vai ser ressarcido para a população. A bancada de sustentação vota favorável para que não haja nenhuma dúvida de que o dinheiro será devolvido e o
pagamento será cancelado porque foi feito de forma indevida, a quem eu já peço desculpa, mas nós vamos resolver o problema e agradeço a presença de todos vocês. Sou favorável ao pedido. Senhor presidente, eu gostaria de fazer minha colocação. No entanto, nós sabemos que esta casa é uma casa onde existe uma fiscalização. E é muito importante, sabendo que nesse momento aqui, todos são favoráveis a esse pedido de informação, até o porquê o povo não pode pagar aquilo que não é devido. Então, se não é devido, a bancada de sustentação do governo já teve uma reunião com o secretário e nós estamos aí enviando documento, conforme a vereadora Rose disse, para que isso seja cancelado. E o meu voto é favorável. Também quero, aqui na condição de presidente, pedir desculpas, né? Ainda que nenhum de nós aqui tenhamos culpa desse processo, nenhum vereador aqui, ele tem acesso a essas questões. Ontem eu tive informação pelo jornal sobre essa questão e fui até a prefeitura para conversar e saber um pouco mais. E a informação é que na quinta-feira passada, a prefeitura já tinha conhecimento, já tratava desse assunto. Talvez demorou um pouco para passar essa informação para vocês. Mas enfim, é muito válido porque é importante para nós termos vocês aqui presentes nessa casa, tá certo? Parabéns pela força e pela batalha de vocês aí. O pedido de informação está em votação. Os vereadores que forem contrários se manifestem. Pedido aprovado por todos. Pedido de informação. Pedido de informações 1922. Considerando as ações trabalhistas movidas contra a Santa Casa de Misericórdia de Jacareí, que sejam cumpridas as formalidades regimentais e seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí. Quantas ações trabalhistas movidas contra a Santa Casa de Misericórdia existiam quando a prefeitura de Jacareí efetuou a intervenção em 2003? Qual o valor em dinheiro dessas ações? Quantas novas ações trabalhistas foram movidas contra a Santa Casa de Misericórdia de Jacareí desde a intervenção da prefeitura em 2003 até a presente data? Qual o valor em dinheiro destas ações pós-intervenção? A prefeitura de Jacareí paga as ações trabalhistas com verbas do SUS? Caso positivo, qual o valor pago pelas ações trabalhistas com verbas do SUS? Autoria, vereador Fernando da Ótica. Senhor presidente, esse é um tema relevante, né? Um tema de extrema importância nessa casa. Quando a gente fala com relação à Santa Casa de Misericórdia de Jacareí. Qual o objetivo desse pedido de informação? O objetivo desse pedido de informação é saber as ações trabalhistas que a gente vem sofrendo aí a reclamação por intermédio dos munícipes. Porque existem muitas ações trabalhistas que os trabalhadores ainda não receberam, tá? Então nós precisamos saber exatamente o que está acontecendo com relação a essas ações. Então tem aqui a pergunta muito pertinente, qual o valor em dinheiro dessas ações, né? Quantas novas ações trabalhistas foram movidas contra a Santa Casa, nós precisamos saber, desde a sua intervenção de 2003, tá? Então, isso vai trazer para nós informação consistente para que a gente possa explorar mais a questão de contribuir com a saúde da Santa Casa. Vereador Fernando, seu pedido é um pedido muito bom, mas nós sabemos que desde 2003, na época da intervenção, de lá para cá, foi um caos a Santa Casa. O PT, Marco Aurélio, depois Hamilton, adotou um filho, não quer assumir, nós sabemos disso. Só que tem um detalhe que eu acho que precisa ser dito. Quando eu sempre digo que o senhor Antônio, secretário de saúde, a forma de gestão dele está errado, porque está errado mesmo. E graças a Deus ele enxergou, fazendo uma parceria com a Provisão na Santa Casa. E eu estou percebendo que a administração da Provisão,
na Santa Casa, tenho tido elogios lá, Fernando. Depois de muitos anos, tenho tido elogios pela forma de administrar da Provisão. Tem muitos pepinos ainda, tem muitos pepinos, mas estou aguardando para ver. Está prometendo, parece que, um atendimento digno para a nossa população. Vamos esperar para ver mais um pouco, né? Mas parabéns pelo seu pedido, viu? Pedido de informação está em votação. Vereadores, se forem contrários, se manifestem. Pedido aprovado por todos. Presidente, não temos mais pedido de informações. Passamos, então, aqui à leitura dos votos de pesar. Pesar pelo falecimento de Andréia Costa Figueiredo, formulado pelo vereador Paulinho do Esporte. Pesar pelo falecimento de Lucas José de Souza Costa, formulado pelo vereador Edgar Sasaki. Pesar pelo falecimento de Tobias de Jesus, formulado pelos vereadores Analino, Rose Gaspar, Maurício Raca, Edgar Sasaki e Edinho Guedes. Pesar pelo falecimento de Guiomar Passos de Aquino, formulado pelo vereador Edinho Guedes. Pesar pelo falecimento de Antônio Vargas Pérez, o espanhol, formulado pelo vereador Maurício Raca e a vereadora Rose Gaspar. Senhor presidente, só que gostaria de saber meus sentimentos a todas as famílias, né, que estamos aí hoje citando os nomes que vieram a falecer. O Antônio Vargas Pérez, conhecido por o espanhol, meu querido sogro. Ele é uma pessoa que nos deixou a semana passada, e eu vou falar daqui a pouco os nomes que eu tenho, vereador Fernando, que eu faço questão de dizer que ele foi muito bem atendido na Santa Casa. Foi muito bem, foi uma madrugada da semana passada, e os médicos, eu tenho lá anotado no meu horário livre, eu quero citar o nome dos médicos e agradecer ao senhor Anderson da Santa Casa também, que vem fazendo um bom trabalho. Isso é muito importante que as pessoas saibam. Mas o espanhol era uma pessoa muito querida por muitas pessoas, foi comerciante, enfim, jogador de bocha, as pessoas que jogam bocha na cidade também, tem uma amizade boa, futebol, ele foi técnico, teve o time, enfim, o Arildo aqui, o nosso presidente, eu conhecia também, pessoa muito querida que nos deixou, que Deus o tenha, e a todos que nós já citamos os nomes aqui, que Deus o tenha, que coloque, que fique ao lado do nosso grande pai. Muito obrigado. É isso? Passando então agora... precisamos fazer uma homenagem, né? Vamos fazer simbolicamente aí uma homenagem de um minuto de silêncio aos nomes citados aqui. É tanto barulho lá que eu já me perdi. Mais uma vez, quero aqui agradecer a presença aí dos amigos lá do Jardim Paraíso, o Vicente lá do Parque Meia Lua, Marcelo Marins lá do Bandeira Branca, o Jorginho, e aqui também um agradecimento especial ao Davi, o Davi Carlos, que é assessor parlamentar do deputado Padre Afonso. Nós estivemos juntos lá ontem na Santa Casa, tratando da CPI da Santa Casa. Obrigado pela sua presença aí, Davi. Bom, passando agora a ordem do dia, passamos a...